Camila. Eu vou ensinar para vocês hoje uma receitinha fácil, gostosa, versátil. As lulas provençais. Lulas foram compradas frescas. É, mesmo que você compre elas limpas, e é uma boa sugestão para o peixeiro sempre entregar elas limpas, você precisa dar uma limpadinha, verificar se não tem aquele plástico dentro, tirar eventuais gordurinhas que tenham dentro da lula. A gente vai começar temperando ela com azeite, sal, um tempero simples. A gente vai dar como se fosse uma selada nela. Quando você trabalha com chapa, você coloca o alimento e você não mexe. É muito importante não mexer. Você precisa deixar alguns segundos para que forme uma crosta do alimento e daí ele fica douradinho. Se você tiver uma chapa de ferro em casa, você coloca a chapa de ferro em cima do fogão. Também é uma alternativa para ter esse sabor defumado. Agora a gente vai tirar. A gente já tostou ela por fora e agora a gente vai deixar ela com um sabor dos provençais. É uma frigideira. Eu gosto de trabalhar com fogo alto. A gente coloca rapidamente, a gente faz a caramelização, tira e já tá prontinho. Com azeite de alho. Que nada mais é do que o alho picadinho colocado no azeite. A gente joga as lulas. Joga as calcinhas. Tá pronta a nossa receita. Você pode servir ela numa salada, você pode servir ela numa massa, pode servir ela acompanhada de batatas, com arroz branco, de jasmins, enfim. São as lulas provençais, frescas e gostosas.